Voltamos, Brasil, com a Pipó Carteira. Não, que delícia, que vai ensinar, gente. Olha que coisa mais fofa do mundo. Olha isso aqui, que graça. Um estojo escolar de unicórnio, né, gente? A febre, eu acho que do momento, do mundo, é unicórnio. Olha que sonho. Pipó Carteira, tô apaixonada. Ai, obrigada. Bem-vinda, viu? Obrigada. Obrigada a você. É uma honra. Olha que trabalho mais lindo esse seu. Olha isso aqui, gente. Ai, tudo muito fofinho. Ai, eu amo. Nós amamos, então. É. Amado, ó, pode explicar o passo a passo para quem tem em casa acompanhando aí? Certo. Então, é super simples, é rapidinho. É, a gente vai pegar aqui 30 gramas de massa branca, tá? Uma meia bolinha de 30 milímetros, a gente sova ela, tá? Faz uma bolinha. Dá uma meia amassadinha nela. Isso aqui pra eu fazer a cabecinha, tá? Tá. Essa parte aqui, mais gordinha, vai ficar a bochechinha. Essa bolinha aqui, meia, eu já passei cola. Vou grudar aqui. Eu deixo essa parte aqui, que é pra ser a bochechinha dela. Aqui qual cola que é? Cola branca PVA. Tá. Vou subindo. Aí, com a ajuda do meu pincel modelador, eu venho só preenchendo aqui pra não criar bolha, porque se criar bolha eu estrago a peça. A cabeça vai ficar mais ou menos assim. A gente dá uma achatada pra poder fazer a bochechinha dele. Aí, Nani, com a escovinha de lavar roupa, a gente vai fazer essa textura, ó. A gente vem assim, ó. Isso aqui a gente vai fazer em tudo. Texturizar ela todinha. Que gracinha. Porque esse aqui é que dá o efeito, né? Tipo pelinho. Uhum. Feito isso, nela todinha, em casa vocês fazem bastante. A gente vai medir mais ou menos aqui 5 milímetros da lateral pra dentro, pra fazer o olhinho. Aqui e aqui, mais ou menos, tá? E pra fazer a fuça dela, eu gosto de usar uma agulha de crochê. Aí eu venho, ó, daqui, aonde vai sair o olhinho, uhum, e vou puxar. Tá? E puxo. Aqui passando colinha. Desde quando você trabalha com artesanato? Eu trabalho com artesanato mais ou menos uns 10 anos. Com biscuit eu trabalho, vou fazer 2 anos e meio. Ai, biscuit é muito fofo, né? Adoro. Uma pedrinha, meia pérola preta ou outra cor que desejar, a gente afunda lá dentro. Aqui. Uhum. Aí. Depois, se quiser opcional, colocar cílios. Nela. Ah, eu adorei esse. Né? Eu vou reservar esse aqui pra dar continuidade nesse daqui. Tá? Aqui você já tá com cílios, porque é só grudar os cílios. Tá? É. Aí aqui, eu vou vir, porque é super simples, Nani. Eu vou pegar um pedacinho de massa preta, vou fazer uma bolinha e vou fazer assim pra ela poder dar uma esticadinha. Aí eu venho aqui e coloco pra virar a sobrancelha. Que bonitinho. Tá? O cabelinho é a mesma coisa. Do mesmo jeito que eu fiz a sobrancelha, só que eu vou fazer de várias cores, né? Aqui, faço uma bolinha. Gente, não é tão sucesso, né? Porque é muito fofinho. É uma delícia. Nós somos apaixonados, imagina as crianças, é, né? Vou tirar aqui, que é um pouco grande. Mais ou menos isso aqui. E a gente vai encaixando, ó. Vai fazendo vários. Quanto mais cabelinho tiver, melhor, né? Aqui essa parte da cabeça. Aí, pra fazer a orelhinha,
esquecendo que tudo que eu faço aqui, eu tenho que escovar para ficar aquele efeitinho. Pelo, isso. Né? Você ministra curso, já? Sim. Sim. Isso é uma febre, né? Todo mundo quer aprender. É uma, né, delícia. E eu, né? Acabo brincando. Aí, né? Aí aqui eu faço uma coxinha pequenininha e dou uma achatada. Isso para fazer a orelha. Dou uma achatada na parte de baixo também. Cola. Passo a colinha. E a gente coloca aqui em, mais ou menos na altura dos olhos. Sim. Dele. Com a ajudinha aqui do meu pincel, eu... Dá uma amassadinha. Uma amassadinha para ela poder grudar. E, ó, vou texturizar aqui também. Não pode esquecer. Né? A parte do corpo, eu já tenho aqui pronto, mas eu vou fazer para vocês verem. Já quanto tempo dura, hein, a durabilidade do biscuit? Olha, é permanente. É permanente. É, né? Passando aí Qual produto que a gente pode usar depois? Isso, você pode usar um verniz, entendeu? E permeabilizante. Pode usar também, que aí é para sempre. A pessoa soubendo assim, cuidar direitinho, não derrubando, aquela coisa toda, é para sempre, toda a vida. Limpar. Pra limpar, se você tiver o impermeabilizante, né? Ele você pode lavar normal. Sim, só não pode esfregar, né? Agora, se não tiver, com um pano úmido. Tá. Aqui a gente faz uma coxinha também, que tudo é coxinha, esfirra. Tudo é a base de coxinha, né? Bolinha ou coxinha? Bolinha, né? Ou coxinha. Aperta assim, pra poder... Aqui a gente vai encaixar as perninhas, né? E aí a gente vai também fazer a textura, certo? Daqui. E as pernas e os braços são praticamente a mesma coisa. Quer dizer, são a mesma coisa, né? E que o passo aqui já tá bem adiantadinho. Vou fazer... Você vai deixar essa gravação nas suas redes sociais? Claro. Qual é a rede social? Tem que deixar. Pipoca Arteira, Ateliê, no Facebook, no Instagram... Aí no o YouTube, passo, né? Isso. Aí aprende o passo a passo direitinho. Ó, vou fazer mais ou menos um rolinho pra fazer a perna. O rolinho tem que ter, deixa eu ver aqui, mais ou menos uns 4,5 cm a 5 centímetros. Com a ajudinha do minha, a gente pode usar agulha de crochê. Sim, pra marcar. Aí eu vou fazer a marcaçãozinha. A marcação, você pode fazer onde você quiser. Aqui é pra brincar mesmo, tá? E a gente vai fazer a textura. Pode fazer antes, pode fazer depois. Aí aqui eu grudei já os bracinhos, não é? E aqui eu vou grudar a perninha, usando a colinha branca. Aqui o estojinho já tá praticamente pronto, que eu só forrei ele com uma massinha de biscuit. Gente, que gracinha. Você abre a massa, forra. Eu já tô apaixonada, por isso não quer abrir. Abrei do lado. Do lado? Aí. Olha que amor. Certo. Eu gosto de deixar ele assim com a perninha meio cruzadinha, sabe? Também achei muito fofinho. Seu. Muito bonitinho. Aí com uma... A massa, cor da pele, amarelinha, porque depois ela é pintada. Uma bolinha mais ou menos de 10 gramas, tá? A gente achata dos dois lados. E eu gosto de fazer assim, pra que ele... Isso, ele fica meio quadradinho assim. Porque esse aqui vai ser o casco. E a gente cola aqui. Aqui. E, por final... A marcaçãozinha do casco. E os apliques, ele vem tudo depois, o jeito que você quiser. Aqui a gente pode colocar a florzinha. Ai, falta o chifre, né, que eu não ensinei. Aqui, ó, também uma grama e meia de massa, cor da pele, porque depois ela vai ser pintada. Com tinta ouro, metálica ouro, ou você pode usar purpurina em pó com um pouquinho de álcool. Fica um espetáculo. Fica esse, isso, fica desse jeito. Mais uma coxinha alongada, com a estequinha de gravata. A gente vem fazendo a marcaçãozinha.
Eu gosto de fazer a marcaçãozinha assim, ó. E vem subindo. Aí, eu dou uma amassadinha aqui assim, pra poder ele encaixar aqui, ó. Ele vai encaixar certinho, né? Depois a gente coloca os cabelos do jeitinho que eu ensinei. E aqui, pra dar um charme a mais, as florzinhas, que eu amo. Essas florzinhas podem ser de papel, pode ser florzinha do próprio biscuit mesmo. Você pode colocar o quanto você quiser. Aí você pode também colocar pedrinhas de cristal. Fica muito legal. O corno é meu, eu coloco o que eu quero. Exatamente, exatamente. E por fim, o sorvetinho aqui, a gente cola. Muito, muito fofo. E ficou a carteira? Ficou assim. Amei. Obrigada. Eu que agradeço. Querida, foi um prazer. Convida mais uma vez as redes sociais que você vai deixar ensinando aí pra todo mundo. Carteira, ateliê. Tô em todas as redes sociais, Facebook, Instagram, tá? É só seguir, Pipoca Carteira, com vocês. Obrigada, amor. Obrigada. Pode deixar que eu volto, sim. Obrigada. Lindo, lindo, lindo.